Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre pincéis. É um vídeo que eu já fiz aqui no canal anteriormente, mesmo nos primórdios aqui do canal, e houve quem me pedisse recentemente para fazer um vídeo destes atualizado, porque na verdade, eu tenho muitos pincéis que vou falar aqui que já falei no primeiro vídeo destes. No entanto, tenho outras adições que vos quero mostrar. E portanto decidi fazer este vídeo na mesma, de novo, anyways. Hoje eu vou-vos mostrar os meus pincéis de maquilhagem favoritos, os que eu mais gosto, não são todos os que eu tenho, obviamente, mas são os meus favoritos e vamos falar aqui em opções baratas e opções caras, que fazem mais ou menos a mesma coisa para cada segmento do rosto, seja pincéis de rosto, de olhos, blá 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 blá. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, vamos começar por rosto e primeiro quero começar por falar de esponjas, que é um utensílio que eu adoro, não é propriamente um pincel, mas é um utensílio para fazer maquilhagem, portanto eu vou incluir aqui no segmento de pincéis porque faz a mesma coisa com pincel, obviamente. E então quero começar por falar de esponjas, vou já, desde já começar o vídeo por dizer que os meus pincéis estão todos sujos. Eu acho que não vou mostrar um único pincel aqui que esteja limpo, mas I'm so sorry, eu estive a maquilhar-me há bocado e maquilho-me praticamente todos os dias e portanto é difícil haver algum dia em que os meus pincéis estão limpos. Portanto, vamos só assumir que está tudo sujo e it's ok. Pronto. Então, começando com esponjas, quero falar. Obviamente que a Beauty Blender é uma opção fabulosa, a original, que custa mais ou menos uns 20€. Eu acho que é um bocadinho menos nas lojas Sephora, onde vocês podem encontrar. Eu já tive a Beauty Blender, já tive, creio que duas no total e gostei muito. Acho que são muito, muito boas. No entanto, descobri semelhantes que fazem a mesma coisa que eu acho que são literalmente praticamente tão boas quanto a Beauty Blender, mas muito mais baratas. Então, estas duas opções que eu descobri que adoro. A primeira é da H&M, eles têm 1000 esponjas, mas é uma branca, ela já foi em tempos creme, não é branca branca, mas é tipo creme. E esta é a Blending Sponge, eu não sei ao certo o nome dela, acho que é Precision Blending Sponge, não estou em erro, mas o formato é assim. Tem aqui uma zona um bocadinho mais larga e faz assim em gota. Muito o género de Beauty Blender e tem outra opção baratinha, esta não está inchada, está nojenta. Mas esta é a da Morphe e eu já não sei o nome dela ao certo, mas pronto, eu acho que a Morphe só tem. Assim, a primeira a standard vermelha é esta, a minha está mesmo nojenta, desculpa, eu vou tirar esta da frente. Pronto, e esta também acho que é. Esta anda nos 3, 4€, esta anda nos 9€. Esta é um bocadinho mais rija do que a Beauty Blender e da H&M, mas é assim, eu no início eu atrofiei um bocadinho com ela, vou ser sincera, achei que ela deixava. Não, espalha, não era tão macia a espalhar as coisas e não ficava com um acabamento tão smooth, sabem? Tão macio, mas porque ela, como é mais. Como é que eu ia te explicar? Mais compacta, ela dá mais cobertura. Ou seja, precisa de aplicar menos produto, senão vai ficar com um aspecto menos natural. É mais por aí. Depois de aprenderem a trabalhar com ela, é ótima, maravilhosa. Portanto, estas minhas são as minhas três opções, apesar de eu não ter a Beauty Blender para vos mostrar. Temos a Beauty Blender como opção cara e depois estas duas como opção barata. Agora, como pincéis de aplicar base, eu normalmente. Eu tive uma fase em que eu usava muito estes pincéis assim, estilo língua de gato. Tem NNN. Em dia já não são o estilo de pincel que eu gosto, simplesmente porque eu gosto de um acabamento um bocadinho diferente na pele, portanto eu gosto mais deste estilo Kabuki. O meu favorito é sem dúvida o da Sigma, que é o Flat Kabuki, que é o F80. Este é dos mais caros, no entanto também há outro que eu adoro, que ainda é mais caro. Eu não sei qual dos dois é que eu gosto mais, sinceramente, mas pronto, estes são as duas opções caras. Um deles é o da Chanel e é o Fluid Powder Foundation, é mais pequenino. Estes são assim os que eu mais gosto porque são mesmo completamente flat, completamente cortados e planos no topo. Ótimos para espalhar base com pouca ou com muita cobertura. Tenho, no entanto, uma opção semelhante, não é exatamente a mesma coisa, mas muito semelhante a um preço mais barato, que é um da Real Techniques, que já é tão antigo que eu já não tenho o nome dele. Eu já não sei o nome dele, mas é este. Eu sei que só vem, que não se vende sozinho. Eu sei que este só vem no kit que traz quatro pincéis assim desta coleção, que acho que é Core Collection ou Face Collection, que basicamente traz estes. Falta-me aqui um. Eu acho que vocês podem comprar esta coleção com estes quatro pincéis a menos de 20€. E literalmente este seria mais do que 20€ sozinho, e o da Chanel então mais que 20€ sozinho seria. Depois, em termos de pincéis de concealer,
Eu normalmente sou muito adepta de espalhar concealer com a Beauty Blender, com a esponja, com o que for. No entanto, se eu tiver que aplicar com pincel por algum motivo, se estiver aqui com uma zona de precisão e for uma cliente, whatever. Há mil situações para as quais nós podemos precisar de pincéis, há apenas dois que eu gosto mesmo. O da Zoeva é o mais barato, sendo que este da MAC é muito único e eu não encontrei até agora nada que seja do género, e a MAC já é pincéis mais pouco caros. Sendo que não é extremamente caro, mas também não é extremamente barato, portanto a MAC anda ali no meio termo entre o caro e o barato, mais pouco caro do que o barato, e a Zoeva eu considero barato ainda assim. Portanto, este da MAC é um pincel de duas fibras. Tem as fibras sintéticas e as naturais, creio eu. E é ótimo para espalhar concealer, porque dá-lhe uma... É leveza ao espalhar o produto e eu não sei explicar de outra forma. É mesmo muito suave a espalhar o produto e fica tudo muito airbrush. Este é o 287. Outro pincel muito bom para concealer, mas este já é mais estilo kabuki também, mas para concealer, ou seja, vai-vos dar mais cobertura e é mais de movimentos pat, em vez deste. Este é de arrastar. Este é da Zoeva e é o Concealer Buffer número 142. Para fixar o concealer, tenho apenas duas opções e eu não vivo sem estes dois pincéis. Este é um da Real Techniques e este pode-se comprar singularmente e é o Setting Brush, é mesmo para fixar esta zona. Aliás, pode ser para fixar qualquer zona que vocês queiram, no entanto, eu acho que este formato é perfeito para esta zona aqui, não só é bom para fazer o setting, se vocês não quiserem fazer o baking, vocês podem até fazer como eu faço muitas das vezes. Se eu não fizer o baking, eu venho ou com este ou com este da e.l.f. E estes são os dois muito baratos, eu ainda não encontrei nenhum pincel caro deste género que goste mais do que estes dois. Portanto, estes são sem dúvida os dois baratos e os melhores que há. Este da e.l.f. é, na verdade, o Flawless Concealer Brush. Portanto, ele diz que é para corretor, mas eu acho que ele é bom, é mesmo para fixar, porque tem mesmo este formato aqui dos olhos, eu não vivo sem este pincel. Acho que entre os dois ainda gosto mais deste, porque este é mais preciso. Acabo por usar, imaginem, se fizer o baking com a esponja, a minha gata está tão maluca, meu Deus. Depois o que eu vou fazer com este aqui, o setting, normalmente o que acontece é que eu vou varrer o excesso de pó. Com este aqui eu gosto mais de ir, como ele é mais compacto, dá para fazer quase um baking com o pincel. Óbvio que não faz aquele efeito do baking, mas se quiserem aplicar mais quantidade de pó, digo, com este pincel dá para fazer e com este não, porque é mais aberto as cerdas, então não empacota tanto o produto de baixo aqui dos olhos. Depois passamos para pincéis de pó para fixar o rosto. Eu gosto de grandes e fofinhos. Tenho aqui três opções. O cor-de-rosa é assim mais pontiagudo, mas também, ele na verdade eu acho que é para blush, mas eu gosto muito para pó. Este chama-se Blush Brush. Em vez de ser tão largo quanto este, é mais afunilado na ponta, mas tem um toque extremamente fofinho, tal como este. Este é mais achatado, obviamente, e dá mais para fazerem aquela coisa circular. Este aqui é mais para... Os movimentos diferentes que eu uso são, com este, espalhar assim o pó em todo o rosto, com este, mais varrer uma camada muito fininha de pó por todo o rosto. Depende de como é que eu quero, da quantidade de pó que quero pôr. Se quiser uma coisa muito suave, se calhar vou mais com este, sendo que a aplicação mais suave, sem dúvidas, é com este. Mas se quiser uma aplicação mais suave, vou com este e ponho só um filmezinho muito fininho de pó. Se quiser uma coisa mais mesmo pó, vou e até posso fazer assim, ou até posso fazer assim, sabem, pronto. E este cor de laranja foi o que veio no kit com o tal pincel que eu vos disse de base, que só vem no kit. No entanto, eu sei que este vocês podem comprar sozinho, que este é o grande powder brush. E para acabar aqui a secção de pó, temos que falar de um pincel muito, muito especial, que, pronto, eu vou falar destes pincéis e literalmente todos os pincéis que eu comprei desta marca vão estar neste vídeo, porque são todos inacreditáveis. Mas é muito difícil comprar, eu creio que só podem comprar estes pincéis no Japão, que foi onde eu os comprei, ou em convenções de maquilhagem, estilo iMatte, Beautycons, coisas do género. Mas é só nessas convenções, lá está. Loja física permanente, acho que só há no Japão, várias. Eu fui ao Japão há... Aí já vai fazer 2 anos. Isto tudo para dizer que se forem ao Japão e tiverem a oportunidade e forem amantes de maquilhagem, ou simplesmente quiserem ir à loja porque é uma obra de arte, a loja da Akuhodo. Eu fui à de Kyoto, se não estou em erro, mas eu acho que vocês podem encontrar em várias cidades. Eu é que especificamente queria ir à de Kyoto porque acho que era assim a mais típica. E comprei, eu não sei os preços de cada um dos pincéis, eu comprei 3 pincéis e paguei 100 e tal euros. São pincéis muito caros, mas que valem totalmente a pena. Este é o
pincel B507. It's the best, mas preparem-se para largar uma nota preta. Passando para o resto do rosto, vamos acabar então o rosto antes de passarmos para os olhos. Pincéis de blush, eu literalmente uso quase sempre estes assim cortados. Tenho uma opção cara, que usei este pincel, deve ter sido o primeiro pincel de blush que alguma vez tive na minha vida. E é também de uma coleção de Natal da MAC. Acho que é o 102, será? Opa! Mas se forem à MAC, é só verem o pincel de pelo branco. Portanto, eu creio que será de pelo natural ou não. Já não sei nada a este ponto, já há de tudo. Mas é o pincel branco cortado. Dos melhores pincéis de blush sempre, porque ele, literalmente, ele quase que abraça a vossa maçã do rosto, sabem? É perfeito para esta zona. Se vocês quiserem fazer um blush mais subido, vocês deitam-no com o formato exato da maçã do rosto. Se quiserem uma coisa mais precisa, é perfeito. Entretanto, eu gostava tanto deste e já senti que ele estava a ficar tão velho, que arranjei uma alternativa mais recente, muito semelhante, que é da Zoeva, e ainda bem que arranjei esta, porque agora posso-vos dar uma alternativa muito semelhante, mais barata. E é o Zoeva 127, portanto 127 Luxe Sheer Cheek. O que eu gosto são estes, isto depois vai muito, isto é, todo este vídeo é uma questão de gostos pessoais, ok? O que eu estou a dizer aqui não é lei, vocês podem gostar de outro estilo de pincéis e de outro estilo de aplicação e outro método de aplicação. Estas são as minhas sugestões e como eu gosto das coisas. E depois vocês daqui filtram o que acharem que serve para vocês, obviamente, sendo que nós não somos todas pessoas iguais. Pronto, isto aqui são apenas as minhas sugestões, para mim blush são estes dois sempre. Iluminador, depende muito do efeito que eu quiser do meu iluminador. Em termos de pincéis de vassourinhas, eu tenho N pincéis de vassourinhas, no entanto, só um deles, se estão a ver, estes estão limpos. Todos os pincéis de vassourinha que eu estou a apanhar estão limpos. Porquê? Porque quando eu uso vassourinha, todos estes que eu tenho, eu acho que não são bons ao ponto deste, que lá está, é da Akuhodo e eu comprei mais uma vez no Japão. Eu vou explicar porque é que este pincel é tão bom. Porque este pincel é extremamente fininho. E o que é que acontece com os pincéis de vassourinha? Convém serem mais pequeninos, mais fininhos e mais precisos para aplicar um iluminador mais preciso. O nosso iluminador não é suposto ir na nossa maçã do rosto inteira, nem por cima do nosso blush, nem por cima do nosso bronzer. É suposto ter uma aplicação mais de precisão. E um pincel vassourinha, se formos para estes assim, isto já é gigante e é muito mais espesso, muito mais grosso. Ou seja, em vez da nossa aplicação ficar aqui, vai ficar assim e se calhar vai ficar assim. Entendem o que eu vos estou a dizer? Quanto mais aberto o tamanho, olhem onde é que vai o meu iluminador de um lado ao outro, e a grossura, ou seja, vem para aí daqui até aqui. Pronto, estão a entender o que eu estou a querer dizer? Os pincéis de vassourinha para mim sempre foram um bocado amor-ódio, porque é difícil, na minha opinião, encontrar um que seja aquilo que eu quero. E eu sou um bocado específica porque eu acho que o iluminador, principalmente numa pele como a minha, por exemplo, uma pele oleosa, tem que ser uma coisa aplicada com alguma precisão, porque se eu espalhar o iluminador por todo o meu rosto, eu vou passar rapidamente para o meu pior pesadelo, que é parecer que estou oleosa. E portanto, desde que eu comprei este, eu adoro pincéis vassourinha, mas adoro este. E este é mais uma vez da Akuhodo, mesma história, só no Japão ou numa convenção de maquilhagem. E este é o F652C, pois gosto muito destes assim de precisão, portanto mais afunilados e depois abrem um bocadinho, são mais despertos. Agora vocês dizem, epá Rita, isto é super disperso, não vai fazer aquele efeito que tu estavas a dizer que as outras vassouras fazem. Eu, com este, eu vou só com a pontinha. Isto, se repararem, se eu fechá-lo um bocadinho, vocês vão ver que ele faz uma pontinha muito, muito precisa. E então é essa pontinha que eu toco no iluminador e depois vou e faço só assim com a pontinha. Eu não o deito todo e o achato todo no meu rosto para espalhar uma tira grossa de iluminador. Não, eu vou mesmo com a pontinha e faço um trabalho de precisão e eu gosto. E também gosto do facto dele ser bastante longo. Porquê? Porque não é tão condensado, não vai aplicar uma quantidade tão grande. É mais fácil de dispersar um bocadinho o produto do que se ele fosse mais fechado e aqui eu aplicava e ficava logo puff, sabem? Este é da Morphe e é o M510, é super barato, super ótimo. Pois, também gosto muito de usar pincéis básicos de aqueles fofinhos para bater sombra. Este, por exemplo, é um da Yves Saint Laurent, que nem sequer tem nome, que eu já tenho mesmo há muito tempo, mas, por exemplo, qualquer pincel que seja assim, aquele estilo de pincel que vocês usam para esbater a sombra no, na arcada do olho, eu gosto muito de usar também
para iluminador, lá está, porque é preciso. Enfim, antes de passarmos para os olhos, que este vídeo estou mesmo a ver que vai ficar super longo, pincéis para bronzer, vocês podem utilizar desde os dos grandes e fazem uma aplicação, vocês até podem utilizar bronzer com um pincel destes. Eu, para mim, não gosto assim tanto destes tão grandes e dispersos, que eu gosto de uma aplicação de bronzer um bocadinho mais precisa, não... Quer dizer, não é preciso serem estes, eu também tenho estas opções que adoro, mas isto é para fazer um contorno. Para bronzer eu gosto de uma coisa um bocadinho mais fácil de espalhar e gosto muito destes dois, são duas opções caras. E eu neste aspecto estou a falhar porque eu devia ter opções baratas. No entanto, os de contorno são uma opção barata, portanto acho que até acaba de ficar equilibrado. Não é bem o mesmo efeito, mas pronto, olha. Portanto, este aqui é o de pó da Chanel, portanto é o Chanel Powder Brush. É um pincel bem grande, mas afunila um bocadinho e eu gosto muito. Porquê? Porque ele entra mesmo aqui nesta zona. Aqui ele entra bem. Sabem, tem um formato que para mim é maravilhoso. O que acontece? Ele é grande e fofinho. Ou seja, não fica uma aplicação tão pau, mas ao mesmo tempo, como afunila numa pontinha de precisão, vocês acabam por ter um bocadinho mais de controle no que é que estão a fazer. O mesmo com este de Tarte. Para contorno, e eu usei isto para contorno e blush durante muito tempo, por isso é que eu estou a dizer que isto pode ser a opção barata. Para contorno, estes da Zoeva eu até tenho dois iguais, porque eu uso os non-stop. Non-stop, quando faço contorno, em mim nem faço tanto, mas nas clientes faço muito. Eu sei que parece que eu tenho sempre um contorno super hardcore, mas literalmente eu chego aqui, ponho um bocadinho de bronzer, só que como eu já tenho esta zona um bocado marcada, parece sempre que fica um bocado agressivo. E estas luzes são um bocado intensas, então parece sempre que eu tenho contorno feito, mas eu já não faço contorno há séculos. Mas pronto, isto é outra história. Estes dois pincéis são ótimos para contorno. Isto é o mesmo pincel, só que em duplicado. É da Zoeva e é o 109 Luxe Face Paintbrush. Podem fazer literalmente assim, pôr no sítio, ou se quiserem para bronzer, que foi o que eu fiz durante muito tempo, é, em vez de usarem assim e estarem a cortar a zona, podem deitá-lo assim e irem espalhando, ok? Não é a precisão, não é a aplicação mais rápida, porque vocês têm que espalhar um bocado mais, porque ele, como é mais condensado, vai aplicar mais quantidade de produto, não é tão disperso e não é tão fácil de espalhar, acaba por ser um bocadinho mais difícil, mas é um pincel maravilhoso. Agora vamos passar finalmente para os pincéis de olhos e eu vou-vos mostrar aqui o que eu acho que é essencial. E aqui o que eu acho que é essencial é, qualquer pessoa deve ter, pelo menos na minha ótica, para conseguir fazer um look total de olhos, seja elaborado ou mais simples possível, eu acho que consegue-se fazer na boa, com tipo 4 ou 5 pincéis apenas. Acho que essencial é ter um pincel fofinho que dê para esbater aqueles de arcada, um língua de gato para aplicar sombra em toda a pálpebra, um de precisão, neste caso de precisão pode ser tanto em lápis como mesmo achatados pequeninos de precisão, mas qualquer um de precisão dá para vocês fazerem trabalho de canto externo e canto interno e até pestanas em baixo, portanto arcadas, pálpebras inteiras, canto externo e canto interno e parte de baixo, qualquer um destes para precisão dá. E por fim, obviamente um pincel de eyeliner, seja para esbaterem eyeliner, fazerem eyeliner em gel, eyeliner líquido, esbaterem sombras, o que for. Portanto, eu acho que qualquer pessoa com 4 pincéis deste género, destas famílias, consegue se orientar muito bem e fazer maquilhagens mais elaboradas e menos elaboradas. Óbvio que tem que ir limpando os pincéis entre cores, mas acho que só com estes 4 pincéis assim, muito versáteis, vocês conseguem safar. Primeiro falar dos caros. Os dois caros que eu quero falar de esbater sombra na arcada são o clássico, acho que este foi dos primeiros pincéis de esbater sombra na arcada que foram falados, MAC 217, isto é um clássico, clássico, clássico. É dos caros que eu mais gosto e temos um da Chanel que é o de eyeshadow. Eles têm, não têm números, têm apenas nomes e isto às vezes torna-se um bocado confuso, mas é este assim, de esbater sombra, que se chama Eyeshadow Brush. Depois, baratos, tenho ainda exatamente iguais a estes em termos de formato. Temos a opção exatamente igual ao da MAC e ao da Chanel, da Zoeva, que é o 227 Luxe Soft. Está debaixo da mesa, portanto, eu vou deixar o nome na caixinha que eu escrevo sempre, já não sei de que lado é que é, mas eu vou deixar o número do pincel e o nome da Zoeva, que é exatamente igual a estes dois. Depois, pincéis línguas de gato, temos as duas opções caras, obviamente o da Acurrudo, que pronto, eu vou mencionar apenas para a ocasião de alguém conseguir comprar estes pincéis. Este é o B5510, que é assim, língua de gato, e é perfeito, mas não me vou alongar sequer sobre ele.
E outro caro que eu tenho aqui para falar é da Chanel, e este é o Eyeshadow também brush. Duas opções baratas de língua de gato, um deles é da Zoeva, porque eu amo pincéis da Zoeva. Deixo já aqui determinados Zoeva, Akuhodi e MAC são os pincéis que eu tenho mais variedade e mais quantidade e são as marcas que eu confio mais. 234 Luxe Smoky Shader, língua de gato branco típico. E também tenho uma opção muito boa da Kiko, por acaso, que é o Eyes 202 também, muito parecido, branco, achatado, língua de gato, ótimo e super, super barato. Estamos a chegar ao fim neste vídeo gigantesco, pincéis de precisão. Os que eu mais gosto não são estes estilo lápis, são os estilo língua de gato, exatamente o mesmo formato com língua de gato, mas mais pequeninos e mais achatados. São os dois super baratos, o que é ótimo. Este aqui é o 237 Detail Shader da Zoeva, que já é muito antigo e eu adoro. E mais recentemente, o ano passado em Nova York, comprei este da Morphe, que é super, super semelhante ao da Zoeva e é ótimo, é super barato. Morphe M213. Se vocês forem mais meninas ou meninos de pincéis estilo lápis, tenho aqui três que gosto muito. Um da MAC, que é o 219, este é um mini que veio também, acho que até veio no mesmo kit de concealer, aquele que eu vos disse logo no início, mas acho que este há em grande. A Zoeva tem exatamente igual, que é o 230 Luxe Pencil, e a Chanel também tem um, que é do mesmo estilo e chama-se Eyeliner, e não é para eyeliner de todo, mas é maravilhoso e tem exatamente o mesmo formato e também é ótimo para pousar cor com precisão e compactar cor e detalhe. Temos que falar de pincéis angulares. Melhor pincel angular que eu já alguma vez experimentei, tipo sem dúvida nenhuma, é da Zoeva e é o 317 Wing Liner. É o pincel mais fininho, mais bem cortado, com a maior precisão de eyeliner que eu já tive e já vi na minha vida. E depois tem uma opção também muito boa da MAC, não é tão boa, vou confessar, mas também acabo por usar, que é o 266, este também vem num kit de Natal Mini. 266 ou algo muito semelhante, desde que seja fininho, compacto, não muito longo, porque quanto mais curtinho for, mais compacto vai ser e bem cortadinho. E pronto, é este o fim do vídeo. Espero que tenham gostado e espero sinceramente que este vídeo tenha sido claro e útil. Essencialmente útil, porque é um vídeo que eu queria essencialmente para vos ajudar. Às vezes dou um bocadinho de detalhe a mais e eu sei que às vezes até se torna cansativo, mas eu espero que no fundo eu tenha sido clara ao dar os detalhes, que tenha sido fácil entender o que é que eu estava a explicar ou a dizer. E espero essencialmente, obviamente, que o vídeo tenha sido útil e que vos tenha ajudado de alguma forma, quer queiram novas opções para o que já têm ou opções para quem vai começar, coisas baratas ou coisas menos baratas, dependendo do que é que vocês estão à procura. Espero que tenha sido útil. Não se esqueçam de dizer em baixo nos comentários se têm algum destes pincéis e se têm alguma recomendação de pincéis para mim, porque eu adoro pincéis e estou sempre a comprar pincéis. E é uma daquelas coisas que eu acabo sempre por ter cada vez mais, mas eu dou uso a quase tudo, ou a tudo, na verdade, intercaladamente. Portanto, fico à espera das vossas sugestões em baixo e espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever, partilhar o canal e até ao próximo vídeo.